Aí sim, bem-vindo mais a produção, hein? Super CDzão, amigão. Dedicado ao GRL aí. Grupo Rato Loucura. Galera que apresenta aí, segunda parte, Monte Mó, São Paulo, em DJ. Começando com a unidade 01, segura Rony. É o Rony Cargas, hein? O Eduardo Costa da 25 de março. Você não falou isso, não. Hanging out his mouth, he's a coward kid. Yeah, found a six shooter gun. Rio 02, tá por aí? Segura, Fala Mansa. É o Fala Mansa, hein? O churrão. That is coming for you. Yeah, he's coming for you. All the other kids. 03 aí. É o miúdo e migão. É o língua de veludo, você não falou isso, não. Vamos ter 18 centímetros de língua, hein? Me fala ele. O sonho dele é trabalhar no balanço geral. A hora do venenoso. A hora do venenoso, hein? Viu, Jureca? Por aí, seu Jureca. Unidade 04, migão. 05 ali vai ser no Du. O 06 ali, o Ali. É, o Homem Espanja da Lenda aí na carretinha de dois eixos, hein? Segura ali. E o cabeção. O homem que o sonho dele era vir na festa ontem, hein? Será que a Cristal deixa? Não vai não! Ele não vai não!